Está começando agora mais um vídeo no nosso canal Custódio Fla. Inscreva-se, acione o sininho de notificações e deixe o seu like. Mas hoje já estou me sentindo 100% recuperado. O mais importante foi os 3 pontos, né? A dedicação de todos, todo mundo compacto, todo mundo buscando o objetivo que era a vitória e graças a Deus conseguimos. Está bem? Em espanhol. E... agora em espanhol, vai. Agora. Gabi, não sabia que você falava espanhol, hein? Um pouquinho. Enhorabuena por el gol. Gracias. Eso es bastante. Muchas gracias, un besito.